Gema de Bura, que era uma fazenda chamada Gema de Bura, né? E no outro fazenda vizinha era um chamado de Sanquitá. E tinha um puteiro. Aí era cinco mulheres e cinco moleques. É, nós chamávamos cabaré, mas era um puteiro, né? Aí arrumamos cinco mulheres. Mas como nós não podíamos fazer lá, aí tinha que ir lá no paiol de arroz. Que era onde juntávamos arroz, né? Na palha, pra levar pro moído. Aí corremos lá cada um uma estopa. Sabe o que é estopa? É um saco. De estopa. Aí uma estopa, aí o que sobrou pra mim era uma negona. Aí eu peguei a negona, boa, rapaz, mas é coisa boa demais, mas eu nem tinha visto tudo escuro, não tinha luz. Aí eu me ensanguentei todo, que a mulher tava de Chico. E pior que além dela estar de Chico, ainda me colocou aqui na hora. Minha primeira vez eu peguei aqui na hora.